Voltamos de volta aqui no nosso assentamento. É a última quest lá que a gente. A última missão que a gente fez, a gente ficou luteando. Eu terminei de lutear toda lá a fábrica. É, outra coisa que eu esqueci de falar também: se você estiver sobrecarregado com bastante peso, usa o Dogmeat para você colocar recurso dentro dele. Aí que você chega aqui no seu acampamento, você já descarta. Já coloca tudo aqui para você não ficar sobrecarregado e não poder fazer a viagem rápida. Beleza? Eu já limpei tudo o meu inventário. Já coloquei todas as coisas nos seus devidos lugares. Fiz um pouquinho de comida que tinha. Só falta um teco ali pra gente passar de nível. Acho que eu matar uma barata, alguma coisa ali já dá a quantidade pra gente passar de nível. Então eu vou entregar nossas quests. A gente tem duas quests para entregar, as duas em dois assentamentos diferentes. Deixa eu abrir aqui o mapa. Um é do Brinco, que a gente tem que entregar aqui na Fazenda Albernarte, e a outra é concluir aqui a quest da Scarpa Tempines. Vamos aqui primeiro. Aqui é aquele brinco que a gente pegou aqui na estação de satélite. Só preciso confirmar se eu ainda tô com ele no meu inventário, se eu não desfiz dele. E aqui é só vir aqui conversar com a mocinha aqui. Então a gente vai lá pra fazenda. Deixa eu só confirmar se eu tô com o brinco aqui no inventário. Brinco não, no pingente. Inventário, armas, vestes, ajuda, miski. Aqui ó, pingente. Eu acho que é esse. Então, bora. E também nesse episódio a gente vai fazer nossa plantação de água. Eu vou passar aqui esse nível, vou colocar em ciência pra gente poder fazer o purificador lá maior. Que faz bastante água, se eu não me engano, faz 40. Vamos para a fazenda. É, a gente entregando essa quest, a gente já vai poder liberar aqui para ser um assentamento também. Aí a gente faz o loot todo aqui do assentamento. Eu não vou usar aqui como assentamento, mas lootear eu vou pegar tudo que tiver direito e mais um pouco. A gente não precisa colher. Eu acho que eu tô com alguns albexano. Acho que eu tô com alguns melões aqui que ainda dá pra vender aqui pra mulher aqui. Deixa eu só achar ela. É, depois que isso daqui vira teu assentamento, você não consegue mais vender os melões aqui pra ela. Então, se você tiver algum, já vende pra ela antes de falar com o cara ali. Eu acho. Era essa? Sure. Não, não era essa. Acho que era a Lucy, né? É essa daqui mesmo. Cadê o respawn aqui dos melão? Vou pegar os melão dela para vender para ela. Que a gente manja do Paranauê de negócios. Queria saber porque sempre esse daqui dá mais trabalho de pegar. Acho que a gente tinha dois guardados, já pega esse daqui também. Falar com a Lucy. Miss Abernathy. Here to collect the caps for the melons you gathered? Yeah. Vender os melões. Thanks for your help. 55 caps aí para nossa conta. Agora a gente vai vir aqui falar com pai dela.
mesmo? Hi. That's close enough, stranger. We're a peaceful farm. We don't want any trouble. It's okay, I'm friendly. Not looking to cause any trouble. If you say so, but be warned. Let me tell you. Farming's hard work. Won't argue with that. Blake Abernathy. Uh-huh. I'm... Good to see a new face. Uh-huh. I'm sure I'll get Aqui não tem muita coisa que você vai responder aqui que vai mudar. Acho que tá tendo uma guerra lá no fundo, tá vendo? Eu acho que é super mutante. Super mutante. Será que a gente vai lá? Não vai? Melhor não, né? There's nothing worse than losing. I'm sorry to hear you say so. I don't have much to offer, but sure. If you could get it back. Agora a gente vai dar o pingente. I took care of some raiders earlier. I think I found. You serious? That's great news. Connie's gonna be speechless. I'm sure she'll go lean on her prices after what you've done. And é mais um pouquinho de tampa. Agora a gente passou de nível. E agora a gente pode usar aqui como um assentamento. Deixa eu sei lá ver o que é que os caras estavam brigando ali. Deu ruim. Ai, meu Deus. Pelando mesmo? Isso aí, nosso primeiro mutante. Meio na pancadaria, mas foi de boa. Acho que ele apelou muito, hein? Só atacava Molotov? Pegar o loot lá do cachorro. Acho que tá aqui, né? O corpo do cachorro sumiu. Ah, esquece do corpo do cachorro, já era. Vamos lá entregar a outra quest. Depois eu volto aqui para pegar todo o loot que tem aqui. Vou deixar a mulher aqui também. Tá ali. Hum?
cara foi mexer com as baratas. Excuse me. Yeah, I took care of them. No kidding. That's the best piece of news we've had around here for a good long time. So we've been talking. We decided if you came through for us, we'd join up with the Minutemen again. If we want things to get better, we've got to start helping each other. So, we're in. Beleza. Agora vamos voltar lá para o santuário. Olá, com o Preston. Carro louco, hein? Deixar ele mais verde. Seria bem legal se tivesse veículos aqui no Fallout. Não vou ligar muito para radiação não, assim que passar a tempestade de tempestade, ninguém trabalha aqui, folgado, hein? You know that settlement you sent me to help? They've decided to join the Minutemen. That's great news. I knew you were the right person for the job. By the way, you should have one of these flare guns. You can use it to signal for help from any nearby Minutemen. It'll get more and more useful as we get more allied settlements. Eventually, you'll have help wherever you need. I don't think I ever told you what happened to me. How I ended up as the last one. Yeah, mais um pouquinho de XP. Vamos pegar mais uma quest aqui. What was it? I thought everyone in the company were the Minutemen betrayed. Uh-huh. I was with Colonel Hollis's group, a mercenary group. Ele vai ficar falando para você. Descobrindo os assentamentos. Only a few of us got out alive. Poder fazer assentamento para você poder fazer as construções. As long as you don't give up. I'm not about to give up. That's why I'm talking to you. Sempre que você vir conversar aqui com ele, ele vai te dar um... Hey, I appreciate that. Okay. Good. Don't worry. Why are you calling me General? The leader of the Minutemen. Our last leader was just the one good thing. Now it's your job. Mm-hmm. I've gotten word about a subtle... Eu ainda não decidi qual que é a das três facções que eu vou continuar aqui no jogo. Qual que eu vou zerar? I'll mark it on your map. We'll find out what they need. We can use more settlements supporting our cause. Já pegou uma quest aqui. Só vou ali dormir um pouco para passar essa tempestade e já vou mostrar para vocês como que faz a plantação de água pra gente fazer dinheiro infinito. Eu já coloquei um vídeo aí no canal, se vocês quiserem dar uma olhada na playlist de Fallout 4 e dicas, vai estar lá purificador de concreto, se quiser dar uma olhadinha lá. Preciso urgente colocar a cerca aqui. Eu ainda construí longe pro povo não ficar aqui. Ei. Não quero falar com você, Dogmit. Vou sentar aqui pra passar, ó, acho que uma hora já. Ou duas horas aqui. Deixar de dia para
ficar melhor para vocês. Pronto, aqui tá de boa. A gente passou de nível, eu vou colocar aqui em ciência. Se a gente puder colocar, né? Em ciência. Eu poderia colocar em outros atributos, se você quiser colocar em comando, recomendo também. Mas eu vou fazer isso daqui só para adiantar o processo, para a gente ganhar mais água, porque como está começando a chegar mais camponeses aqui, o nosso recurso de água ali está baixando. E quando a gente vai pegar água ali da oficina, já está diminuindo a quantidade. Então, para a gente deixar aí bastante, vem aqui. Como que a gente vai fazer essa dica? A gente vai entrar aqui em defesas, não, recursos, vamos colocar em água. Como a gente tem um nível de ciência, a gente vai construir aqui esse daqui mesmo. Ele gasta 5 de energia para produzir 40. Eu acho que compensa. Vamos construir aqui bem. Aqui mais ou menos. Pode ser aqui. O outro, se você tenta colocar bem juntinho. Acho que desse lado assim. Tem que ficar bem próximos. Acho que assim já dá. Vamos ver se aqui cabe mais um. Acho que aqui não vai caber. Deixa eu tentar desse lado. Opa. Aqui coube outro. Caber um aqui na frente, melhor ainda. Não precisa ficar muito bonito não, só tem que ficar bem pertinho um do outro. Eu acho que esses quatro aqui já tá bom. Agora a gente vai entrar lá em energia. Vamos construir aqui um gerador. Pode ser qualquer um. Esse daqui vai dar pra fazer em dois. Esse daqui vai demorar acho que um pouco pra gente fazer esse gerador, porque precisa de ciência nível 4. E eu acho que a gente não vai distribuir tanto em ciência assim no, não tão no início do jogo. Vou colocar aqui meio pertinho. Esse daqui também tem que ficar bem juntinho. Acho que aqui tá bom. Beleza. Agora você vai chegar aqui, vai selecionar o gerador, deixa apertado aqui para selecionar. Pode ver que pegou tudo. Agora a gente vai chegar aqui bem pertinho aqui do nosso assentamento. Isso daqui também é bom porque... O que que eu fiz? Eu fui apertar para pular. É bom que fica ali e fica bem protegido. Aí você não precisa ficar gastando com mais... Ou mais torreta aqui nesse lugar que fica longe da sua base. Aí aqui também sempre tem ronda dos guarda, então aqui fica mais tranquilo, mais suave. Só tem que conseguir passar aqui, né? Aqui. Aí você vê um lugar da hora pra pôr. Ou põe aqui, ou põe aqui nesse outro lugar aqui que tá limpo. Se o gerador ficou verde, tá top. Vou colocar mais pro fundo aqui.
verdinho, pode pôr. É aqui. Acho que é aqui. Ou deixa no meio mesmo. Vou deixar aqui mesmo. Agora a gente vai ligar os fios. Esse daqui gasta 5. E esse gerador aqui, ele produz 10. Então dá pra ligar em 2. Aí a gente faz mais um gerador. Vou ligar nesse daqui. Nossa água já foi pra 64. Esse daqui a gente já liga no do lado. Agora a gente tem que construir aqui outro gerador. Fazer mais um gerador grande. Fazer um gerador aqui do lado desse. Que aí ligando os dois e já dá os 20 que precisa. Beleza. Vou ligar um gerador no outro. Ver se deu certo. É, esse já tá ligado, esse daqui também. Agora a gente vai pegar a energia deste, passar para este. 144 de água. E deste a gente passa para este daqui. 184 de água. Aqui é a nossa plantação de água. Isso daqui vai ser o nosso dinheiro infinito aqui do jogo. É, você só tem que lembrar, sempre vir aqui na sua oficina e ir retirando o excesso. Porque senão ele vai começar. Você vai começar a ter muito ataque de inimigo. Isso daqui é tudo que o que sobra da tua plantação, da tua água. Ó, a gente só conseguiu fazer com 10, que era só aquelas primeiras bombinhas que a gente colocou lá no início do jogo. Antes estava dando mais de 20, agora já diminuiu para 10, porque vai aumentando a quantidade de pessoas no seu assentamento, ele vai diminuindo a quantidade que sobra. Então ali a gente já fez um tanto bom. Se você quiser colocar mais, pode ficar à vontade, eu acho que não precisa. Vamos pegar tudo que está aqui. Colher aqui também, o que tiver aqui já pra colher. Aqui não foi nada. Aqui eu colhi agora há pouco. Aqui tem mais milho aqui. Eu já vou fazer o adesivo lá pra vocês verem como que funciona. Vou pegar todo o milho que tiver aqui. Ver se tem batata. É que eu colhi agora há pouco, não sei se já vai ter que spawnado de novo. Eu acho que não. Se não spawnou, é só você dormir um ou dois dias aqui no jogo. Aqui já foi tudo, aqui eu também acho que eu peguei tudo. Beleza. Deixa eu ir aqui na oficina pegar o restante das coisas para fazer o amido. O amido é o nosso adesivo aqui no jogo. Vou pegar tudo batate, depois a gente devolve. É, batate, milho. É, frutante. Aqui, 12 que a gente já tinha guardado. É, de vez em quando eu vou lá e pego o que sobra e vou guardando aqui. De água. Ó, água a gente já tem 109. Vou pegar aqui um pouco só pra completar pra gente
fazer o nosso amido aqui, depois eu devolvo pra cá. Vamos aqui em utilidades. E a gente vai fazer aqui o amido. Fazer tudo. Vai ver que o milho ali é sempre o primeiro a acabar, porque é o que sempre tem menos. Que é o mais difícil de nascer. E tá aí. Você pode ver ali, ó, que cada unidade de amido que você faz, ele dá 5 de adesivo. Então, você vai ficar com um bom tempo aí sem precisar de adesivo. Tinha outra coisa aqui que eu tinha que fazer também. Se eu não me engano, é o fluido. Que é pra gente usar todo aquele osso que a gente pegou lá no... no cemitério maldito. Vamos fazer aqui também. O fluido de corte, ele dá 3 de... 3 de óleo. Então, é muito bom, porque a gente vai usar para fazer roupa, armadura e fazer as outras coisas do assentamento. Então a gente vai ficar aí um bom tempo sem precisar ficar correndo atrás de adesivo e de óleo. Deixa eu só mostrar aqui pra vocês nosso inventário. Fica em sucatas. Aí a gente fez 7 amido, que cada um ele dá 5 de adesivo, e o fluido de corte a gente fez 12, e cada unidade dá 3 de óleo. Então aí você fica vendo aí se vale a pena ou não. E aqui na ajuda, deixa eu mostrar aqui a água, nossa água purificada. O valor ali, ele tá 20, mas geralmente quando você vai vender, ele dá sempre menos. E a gente vai começar a fazer, tipo, cada um dia ou dois dias no jogo aqui, vai fazer mais de 100. Então, isso daqui é o nosso, tipo, foda-se pra dinheiro, pra caps. Então, a gente vai indo, eu vou começar a juntar agora, porque a gente vai precisar comprar algumas armas lendárias de NPC. E é... bem carinho. Então é isso aí. Eu vou guardar aqui o que sobrou. E o próximo episódio a gente... vamos ver o que a gente pode fazer no próximo episódio. Eu vou mostrar aqui, vamos ver. Acho que a gente liberou um lugar aqui. Fábrica não. A gente pode vir aqui nesse mercado que tem bastante loot aqui, comida, Nuka-Cola, que a gente vai precisar principalmente da Nuka-Cola pra gente fazer nossos narcos. Beleza? Então o próximo episódio é aqui, ó, Supermercado Duper. Beleza? Então é isso aí, falou e aquele abraço.